Lugar de pescar aí, Bruninho? Ah, achou um lugarzinho bom aqui, ó. O rio tá muito cheio, mãe. Você já tá aqui. Tá cheio demais? Não. Ô, mas acho que aqui dá pra fazer uma pescaria, viu? Boa tarde, galera. O rio muito cheio, tá de enchente, mas a água não tá tão suja. E nós vamos ver se nós pegamos uns peixinhos aqui. Bruninho fazia tempo que não pescava, tá doidinho, tá? Com a presa seca. Mas o que você vai pegar aí? Uai, que beliscata no prego. Que beliscata no prego? Beliscata no prego. Na sombra, né? Uai. Fazer o quê? Aí, pessoal. Nós vamos ver se nós encontramos uns peixinhos para nós fazer torta bambu aqui mesmo. Vamos com a gente, pessoal. Pessoal, como nós vamos fazer o pesque solte, ó. Eu tô com o morcego 6 e vou quebrar a farpa dele, ó. Ó, quebra a farpa, pernada dupla, ó, com dois anzol. Ó, ó, quebrou o do Bruninho, quer ver? Ó, ó, quebra a farpa. Aí, tá vendo? Porque nós vamos fazer pesca que solte. Isso aqui é facinho pra soltar o peixe e não machuca tanto. Joia? E aí, Bruninho? Uau, o rei Lambari voltou agora aí. Você voltou? Então vamos ver se ela vai passar a mão na bunda mesmo. Você pode estar pescando até com pernadinha dupla? Então, olha. Cara, é uma fera quadrada. Aí, mostra aqui, pessoal. Olha. Bruninho não dá sossego pros Lambari. É uma coisa. Quanto você vai pegar hoje? Ah, uns 50. 50? Então mete um muque aí que eu vou arrumar minha traia lá. Ó, Bruninho, segundo lambari já, ó. E o sabiá vai gorjar em cima da gente, rapaz. Olha. Olha que coisa linda. Olha. Pessoal, que coisa mais linda. Se eu achar ele, pera aí. Vê onde que ele tá. Tá escondido lá no meio da ramada.
Ó, pescando na enchente, escutando o sabiá cantar. O Bruninho matando na pau os lambari, né, Bruninho? Melhor que tá tendo. Pescando na enchente, coisa bonita, ó. Riozão cheio e alambrizado, virando cambota. Ó, mostrar aqui pra vocês aí, ó. Vocês já pescaram lambari na enchente, pessoal? Ó, estão pescando na enchente, ó. Ó, ó o Bruninho, ó. Bruninho só arrancando lambari da água. Matando a lombriga de pescar lambari. Já pescou mais de 351. Vamos deixar por menos um pouco, né? Vamos deixar para uns 339, melhor, né? Ó, o rio ainda baixou um pouco ainda, ó. Era para ter mais água no rio. Vermelho, ó. Ó, amarelinho e vermelhinho, beleza? Tem as manhas, ó. Pega de dois, ó. Tem as manhas aí, Bruno? Ó. Vai, moia a nuca dele aí, vai, moia aí, ó. Ó.
pega pra rachar mesmo, Bruno. A moita, se eu pegar a moita, eu pego pra arrancar. Derrubou os dois. É, né? Tá vendo lá um vídeo aí? É. Olha que beleza. Eu gosto de sair contra. Tem ninho ali, ó. Ó, tá no ninho. E Bruninho, continua pegando? Tira um aí pra mim ver, vai. Vê o Bruninho tirar um, quer ver? Nossa! Ah não, tem vale. Mostra o pessoal pertinho lá o tamanho da prancha. Mostra lá pertinho, vai lá pertinho. Ó. Mostra dois aqui, ó. Mostra um também, ó. E ó, mostra lá pertinho. Olha. Vou soltar, ó. Soltar o meu que eu vou devolver. Ó.
caros amigos. Mais um incrível de pescaria de lambari nesse rio. Tá de enchente o rio, igual vocês viram no começo do vídeo aí. Água fora da calha. Só que a água não tá tão suja e a lambarizada fervendo. Igual a gente fala aqui em Minas Gerais, tá virando cambota. E o Bruninho louco de vontade de pescar, né, Bruninho? Foi. Faz quase uns 10 anos que você não pesca, né? Foi. Então, veio que hoje. Mas o Bruninho chegou matando os lambari. Matando não, devolvendo pra água, né? Mas quanto você pegou? Ah, uns 50. Lambari de todo jeito nesse local aqui, pessoal. Esse rio é uma benção. A gente tem que preservar as matas ciliares que sobrou, ter juízo para pescar e não poluir essas águas. Igual há 2 anos atrás, aconteceu um desastre ambiental nesse rio, soltaram uma água de produto químico lá em Serrania. O rio ficou praticamente 1 ano sem vida. Em 2022 que ele voltou a ter os seus cardumes de lambari e agora, graças a Deus, muita abundância. Pessoal, a gente vai continuar pescando, que a gente ama pescaria, a gente ama essa pescaria caipira. Não importa que tipo de peixe é, peixe grande a gente não pega. Mas esse lambari, essas tramelinhas, esses piauzinhos, nós vamos continuar mostrando para vocês. Grande abraço a todos. Até o próximo embate daqui do sul de Minas. Abração, galera. Acompanhe. Agora não vai ficar muito tempo sem vir pro Beira do Corgo mais, né? Agora não, aí. Então tá bom. Quando puder, nós tá aí. Vamos embora que vem chuva.